Olá malta, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais um vídeo e hoje pessoal vamos abrir aqui, olha aqui um pacote de cards do Euro 2024. Bora! Aqui, bora abrir. E bora tirar os cards. Oh, logo de primeira, Cristiano Ronaldo, Kai Havertz, Diogo Dalot, Rubem Dias, Tilo Kerrer, Donnarumma, craque, Julian Brandt, Sergio Gnabry, Marco Asensio, Coke, Erling Haaland, Jordi Alba, Erling Haaland, Pablo Gavi, Antonio Rudiger, Pedri, Haaland, De Rey, Phil Foden, Barella, Harry Maguire, Kyle Walker, Areola, Mbappé, o menino que está na capa, aqui, Luka Modric, John Stones, Cody Gakpo, Alessandro Florenzi e Joshua Kimmich. Malta, se gostaram do pack opening, estamos aqui, Cristiano Ronaldo. Sim!